Olá pessoal, bem-vindos mais uma vez ao nosso canal. Como vocês já devem ter percebido, hoje o nosso vídeo vai conter uma pequena reparação na moto. Pois é, a minha moto só tem 6 meses e já precisa de uma pequena reparação. Eu não vou fazer muito barulho, ou vou tentar não fazer muito barulho porque posso incomodar os vizinhos. E também, se vocês ouvirem algum barulho assim um pouco mais estranho durante o vídeo, é normal. Nós estamos aqui em frente à Garde dos Comboios e às vezes pode algum comboio sair e ouvir-se no vídeo, ok? Hoje trouxe-vos aqui para a nossa garagem porque o nosso canal está a festejar e eu lembrei-me de uma coisa para comemorar os nossos 100 subscritores. E o que é que eu vou fazer? Eu lembrei-me de comprar uma lata de tinta preta e vamos pintar a nossa moto de preto. Não, estou a brincar. É claro que estou a brincar. Nós temos ali um pequeno trabalho para fazer com o escape. A moto está a ficar com o escape ferrugento e eu decidi comprar uma tinta especial que normalmente aguenta até 800 graus. Não sei se vocês conseguem ver bem. 800 graus. Vamos pintar a nossa moto. Ou melhor, o escape da moto, o tubo de escape da moto, vamos pintá-lo com este spray que dizem que aguenta até 800 graus e depois mais tarde vou ver o resultado se realmente ele não vai se degradar com o tempo, com o aquecimento da moto. Outra coisa que eu vos queria mostrar também é que eu comprei uma pistola para spray. Portanto, nós colocamos aqui ao que parece o spray, eu não conheço. É a primeira vez que vejo, não sei se vocês aí em casa já conhecem este tipo de pistola. Nós aplicamos aqui o spray e automaticamente conseguimos fazer um género de uma pistola de tinta. Bem, eu comprei isto, não sei se isto serve para alguma coisa, mas vou tentar ver se consigo fazer alguma coisa disto. Aliás, já estou a começar a rasgar. Agora, isto é a pistola. Depois temos aqui o nosso spray. E como vocês podem ver aqui, isto é assim, adapta-se fácil, por acaso, e retira-se fácil. Estão a ver? Olha lá, é só isto. E agora vocês deixam ficar assim a cabeça do spray para a frente e depois acho que depois de agitar bem, claro, nós damos assim uma esfreada. Bom pessoal, eu sinceramente não sei se vou conseguir pintar com isto, é a primeira vez que eu vou experimentar isto. Depois já vamos ver, ok? E agora, vamos começar a desmontar a nossa moto. Bora daí. Pronto, basicamente o trabalho que nós temos que fazer é, temos que tirar aqui o escape da moto. Portanto, vamos ter que tirar este plástico que está aqui na frente. Tem aqui um parafuso, aqui tem mais um parafuso e aqui outro parafuso desta carnagem que junta a esta. Portanto, vamos tirar primeiro o plástico para depois poder remover o nosso tubo de escape. O trabalho que nós temos que fazer é basicamente isto. Temos que pintar isto aqui, não sei se vocês conseguem ver, está cheio de ferrugem. Não veio muito bem pintado o escape, acho que podia vir muito mais bem pintado. Eu vou dar um toquezinho com este spray para ver se vai ficar melhor e se aguenta sem ficar com aquela ferrugem, porque eu não gosto nada, ok? Bora daí. Agora que já tiramos o plástico, temos que desaparafusar este parafuso aqui e estes dois parafusos aqui para retirar o escape, ok? Bom, como veem é simples. Agora o escape está solto aqui e aqui, então eu vou poder puxá-lo para trás para poder retirar aqui da moto, do sítio onde ele está aqui colocado. Está?
E como vocês podem ver, não é muita ferrugem, mas aqui esta parte que é em ferro já está a ficar assim. Eu vou dar só uma pintadela com aquele spray preto, este, que diz que dura até 800 graus, é uma pintura própria para fornos e tudo escape, coisas assim quentes, grelhadores, etc, ok? Bom, agora vou lixar isto. Bom, agora acho que já está. Vou só pôr um pouco de fita cola e vou começar a pintar isto. Senão isto também é só um tubo de escape e acho que já consegui tirar a ferrugem, a maior parte da ferrugem que tinha. Acho que por dentro também tem que tirar um pouco. Marco, tu tiraste então o escape à moto e não vais ligar para a gente ver o barulho que ela faz? Claro que vou, meus amigos, venham lá daí para ver isso. Bom, meus amigos, então vocês querem ver a moto a trabalhar, não é? Então vamos lá ver isso. Preparem-se com o barulho, porque isto faz um pouco de barulho, pessoal, mas eu não podia deixar de não fazer isto. Pessoal, vocês vejam as lavaredas que isto está a mandar. Pessoal, já chega, senão os meus vizinhos vão me matar. O melhor é eu continuar a fazer então a montagem do escape. Quer dizer, e se eu fosse dar uma volta com a motinha assim? Era uma ideia.
depois de acabado o nosso escape ficou assim. Espero que vocês consigam ver. Bom, meus amigos, o trabalho está acabado. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu gostei imenso de andar com a moto sem o escape. Gostava de comprar um dia um escape que fizesse este barulho. Se vocês conhecerem um escape que faça este barulho, por favor, deixem-me aqui nas descrições qual é o escape que eu devo comprar. Esta pistola, eu peço imensa desculpa por não ter utilizado. Eu disse que ia utilizar na pintura, mas acho que não faz sentido em pequenos objetos. Sim, numa placa grande talvez faça sentido, um grande objeto que tenhamos que manejar muito o braço. Acho que faz sentido usar a pistola, porque a posição que quando rodamos para deixar sempre direito o leque. Mas pronto, isso agora também não interessa nada. O que interessa é que eu não o utilizei e se calhar deveria ter usado para vocês ficarem a saber. Pessoal, agora só para terminar este vídeo eu queria deixar um grande abraço para todos. Se vocês estão a gostar deste vídeo, eu queria vos pedir para vocês deixarem o vosso like. Ele é muito importante para nós conseguirmos partilhar o nosso canal e os nossos trabalhos que também fazemos de vez em quando. E se estás a gostar, subscreve-te, convido os teus amigos a subscreverem-se e é só isso que eu vos queria pedir, ok? Agora queria deixar um grande abraço para todos aí em casa. Muito obrigado a todos os inscritos no nosso canal. Esta semana conseguimos chegar aos 100 subscritos. Muito obrigado. E se vocês gostaram mesmo deste vídeo, então deem o vosso like, ele é muito importante para nós, ok? Muito obrigado e tchau pessoal, até à próxima.